Olá pessoal, trazendo mais informações, sejam muito bem-vindos ao canal Brasil Notícias, sou Rio Glei Fagundes. Hoje é 11 de setembro de 2020. Na descrição do vídeo, vocês vão encontrar o link para esta matéria. Vamos lá? Presta atenção nisso aqui, ó! Justiça do Rio emite mandado de prisão em desfavor de filha de Roberto Jefferson E olha que Roberto Jefferson esses dias foi alvo do Alexandre de Moraes, gente Alexandre Moraes está por aqui com ele, vamos lá Se inscreve, comenta, compartilha, deixa o seu like, aperta aí das notificações Na descrição do vídeo tem conta bancária Se você curte o nosso canal, gosta do nosso trabalho, seja um apoiador e um colaborador Vamos lá a polícia do Rio de Janeiro está à procura da ex-deputada Cristiane Brasil, filha de Roberto Jefferson. O mandado de prisão contra a ex-deputada faz parte das diligências determinadas na, fase da, na segunda fase da Operação Catarata. Também foi alvo de prisão o secretário de Estado de Educação do Rio de Janeiro, Pedro Fernandes. Ao receber voz de prisão, Pedro Fernandes apresentou um exame positivo de Covid-19, o que transformou a prisão preventiva em domiciliar. O Covid salvou esta prisão, hein? Tá aqui a matéria, gente. Esse daí, esse, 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 esse escapou, hein? Esse escapou aí da, da prisão por conta aí do, do exame da Covid 19, né? Bom, pessoal, todo mundo sabe, né, que Roberto uh, Jefferson tá aí, né? Na, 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 na é um dos Alvos uh, da, da fúria do, e, do, do STF. Né? Mas pelo que tudo indica, não, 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 não parece né, que essa, essa ação aqui, uh, esse mandado de prisão, tenha a ver com a, a, a questão do STF. Parece aqui que a filha do do, do Roberto Jefferson está envolvida em algumas coisinhas. Até eu não vou falar muito, porque na verdade eu não sei muito sobre esse caso. Né? Não, tenho, não, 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 não tenho conhecimento sobre ele. Da Operação Catarata, nem do envolvimento dela. Mas, uh, pelo que eu compreendi, pelo pouco que eu andei vendo aí, uh, a, a prisão não tem nada a ver com alguma retaliação, ou alguma ação do STF em relação. Porque, uh, a princípio, mais cedo quando eu olhei, eu pensei que tinha sido alguma coisa, que tivesse alguma ligação ali com o STF. Afinal de contas, o Roberto Jefferson ultimamente tem encarcado sem pena aí em cima dos ministros do STF, principalmente ali. Os que deve os que mais devem estar tá em tempo de pegar ele assim e trouxer o, o, o pescoço né é, é, é ali o o, o o como é que é o nome dele o o, o Edson Fachim e o, o Barroso né o Alexandre de Moraes também tem razão ali para que ele pegar ele e tudo e tal mas né enfim Inclusive o Alexandre de Moraes até moveu uma ação contra, né, contra o, o Roberto He Jefferson, né? Mas enfim, pelo que tudo indica, não tem nada a ver. Aí. Agora vamos ficar de olho para ver qual foi, né? Vamos ver o que vai sair daqui para frente. Era bom se tivesse colocado aqui o, o, a razão, né, o motivo aqui que ela foi. É, Por que ela foi. A, saiu expedido mandado, mandato, qual o crime, né? Dessa vez a matéria veio um pouco resumida. Mas um, Vamos aguardar. Gente, só informando mesmo, né? Canal Brasil Notícias, daqui a pouco estou de volta. Não tem muito o que falar sobre esse caso aqui não. Vamos lá. Daqui a pouco a gente volta. Fica aí.